Olá, amantes de lareiras, procurando o cenário perfeito para suas noites aconchegantes ou momentos relaxantes. Tenho exatamente o que você precisa: uma lareira hipnotizante e crepitante. Imagine relaxar com seu livro favorito, uma xícara de chocolate quente ou simplesmente se perder em pensamentos tranquilos enquanto este belo fogo queima suavemente ao fundo. Os estalos e estalos suaves da madeira, o tremor suave das chamas, é como um abraço caloroso para seus sentidos. As lareiras têm uma maneira única de tornar qualquer espaço mais convidativo e sereno. Elas trazem um toque da natureza para dentro de casa, proporcionando não apenas calor, mas também um ambiente relaxante difícil de superar. Seja para relaxar após um longo dia ou para criar o clima para uma noite especial, esta lareira é sua companheira perfeita. E a melhor parte, você pode desfrutar de todo o charme e tranquilidade de um fogo real sem nenhum incômodo. Não há necessidade de cortar lenha, nem fumaça, nem bagunça. Apenas relaxamento puro e sem perturbações. Então, dê o play e deixe esta lareira encantadora transformar seu espaço em um refúgio de calma e conforto. Perfeito para criar um ambiente, meditar ou simplesmente relaxar. Desfrute da magia das chamas e deixe suas preocupações derreterem. Obrigado por assistir. Não se esqueça de curtir, se inscrever e compartilhar esta experiência aconchegante com seus amigos. Até a próxima. Fique aquecido e relaxado.